cortes da live. Não teve introdução. Alexandre na área. Você já fez anal? Cuidado, hein? Em alguns lugares você pode acabar dando mal. E você aí, já foi cumprimentar um amigo e sem querer pegou na bola na esquerda dele? Se fosse você, eu não faria isso na Índia, tá? Qual é, mané? Eu faria isso na Índia. Mano... Hoje nós vamos mostrar pra vocês alguns custos. Mas antes, já sabe, né, galera? Faz o quê? Desce aí a tela e se você não estudou, deixa o seu like. E aproveita também e deixa logo o seu cu. Não contem com isso. É aquele tipo de pessoa que gosta de estar conversando e encostar nos outros, né? Não sei o quê. É melhor você fazer isso na Bélgica. Tem pessoa que não sai. Com certeza você vai ser considerado por eles como characho e a characho. Galera vai virar as costas pra você, vai querer dar um cu pra você. É. Pra você ter noção, o cumprimento por lá. Outro lugar que as pessoas evitam. Eu tô falando, pra você ter noção, o cumprimento por lá é feito mostrando a pica e inclinando um pouco a cabeça. Mas se eu fizer isso, vai quebrar, mano. Suave, bonito. Então, se você for viajar pra Tailândia e quiser comer comendo as crianças, evite sair comendo. Não. Não faz isso. Mano, não. Não. Não, que isso? Não. Aí não, mano. Pera aí. Não. Pô, mano, pesado, hein? Qual é, mané? Caraca, tá de brincadeira, né? Pô, ô, YouTube, ô, Twitch, ô, plataformas, ô. Oh. Testículo de boi. Tenho certeza que alguma vez na vida você já ouviu alguém falando que botar o pinto pra fora é suave, bonito. Minha mãe, né? É. Mas agora vamos falar da China. Na China é basicamente o contrário. Se você raspar o rego. Caraca, ele falou com uma vontade. Se você raspar o rego. Eles acreditam que você é viado. Eles até entendem isso como se eles não tivessem dado cu suficiente pra vocês. Que então isso, não é mano. Uma parada bonita. Agora, o lance de limpar demais o rabo, também eu acho uma coisa a falta de educação. Eu passo até a língua. Eu acho. Ai, que nojo, cara. Qual é, mané? A super falta de educação. Já ouviu falar daquela parada que se o chinelo tiver dentro do rego, você morre. Acredita? Não. Nem eu. Mas lá no Iraque, você pode arranjar uma confusão grave se tiver com a bunda apontada. Apontada pra rola. Pode ir pra alguém. Para os iraquianos. Peraí, mano. Qual é, mano? Anos, isso é um desrespeito e um insulto gravíssimo. E galera, só de conversar com a bunda amostra, né? Levantado assim, né? Em vez de estar no chão, os outros já vão te olhar estranho. Já vai falar. Ô, caraca. Peraí, gente, tô recebendo uma ligação aqui da minha esposa. 2 horas depois. Vamos lá, voltando aqui. O que aquele cara ali está fazendo? Olha que cara sem carara. Na cultura deles, a rola é vista como algo suave, bonito. Inclusive, é por isso que é proibido entrar em templos com pinto pra fora, né? Pra poder reverenciar. Mostrar a sola do pé lá no Iraque é tipo... Filha da puta! Sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Pode deixar que eu... Ô, louco, mano. Bom, gente, é isso, tá? Esse daí foi o vídeo lá do... Não sei que canal é esse aqui, mas foi doado aqui. É o Xerife, né? Tem 100 mil inscritos. É YouTube BR... Não, quer ver? É Pup, né? Você sai, né? Lá do canal Você Sabe. Já tem um tempão já que eu não vejo o canal desses caras, mano. Na moral. Mas terminou com chave de ouro. Ou com chave de... Enfim. Bom... Obrigado, gente. Tamo junto, né? Vendo esse vídeo aqui no YouTube. Esse link vai estar na descrição pra vocês, tá bom? E é isso. Até a próxima. E valeu. Sem dó nem piedade. O tubarão.